Mais uma vez um evento aqui da Copa Pod. Dessa vez eu estou em Salvador, minha cidade, até que enfim, gravando alguma coisa aqui. E hoje está rolando o Freitas Fight. E depois vai rolar também o Porco Games, estou uniformizado, da Copa Pod. Então vou mostrar aí para vocês alguns lances. Eu acho que esse vlog não vai ficar muito grande, não. Esse é um evento até um pouco mais curto, tem menos luta. Mas em compensação, muito bacana poder ver o Jiu-Jitsu voltando. A torcida aqui está a milhão, tive que esperar acabar a luta para gravar. Mas vai ser bem legal. Vamos nessa. Bom, galera, nós estamos dando agora a preliminar do Freitas Fight, um evento que antecede o evento Copa Pódio, o programa aqui na Bahia. Pô, a galera tá saindo na porrada aqui e continua assim aí. Eu sou Bruno Campos, árbitro profissional, estou aqui no Porco Games Bahia, evento super organizado, realizado aí pelo professor Marcos Rocha. A gente está aqui, né? Excelentes lutas e vamos ver aí o que é que quem vai ser o verdadeiro campeão do Porco Games e vai representar a Bahia no campeonato em São Paulo, Brasil. Os... Não, esse daqui foi o quarto evento? Foi o quarto evento aqui no Nordeste? Não. Esse é o terceiro evento. Então foi em Maceió, Aracaju, Salvador, semana que vem Recife. Muito bom. Então, então vai ser, o quarto vai ser semana que vem? Semana que vem, próximo sábado. O pessoal daqui do Nordeste fazendo a seletiva para lutar em janeiro. Lá em São Paulo, no Purple Games Brasil. Irado. E eu participei de dois, de quatro eu participei 50%. Tá bom. Veio a brilhantar, né? Nosso evento aqui no Nordeste. Meteu louco, que é o que eu sempre faço. Nosso soteropolitano paulista. Eita, não, só soteropolitano. Paulista não, paulista não, paulista não. Sempre uma loucura, né? Você é maluco. We'll be right back.
guerra, irmão. Toda vez que eu luto com o Pimpolho é uma guerra. A gente já fez vários clássicos aqui pela Bahia. É sensacional. Eu sabia que ia ser um show, prometi pra galera um show. E eu vim disposto a brigar. Treinei muito, muito pra fazer esse show aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, obrigado. Parabéns pelo trabalho de vocês. Agora a gente vai começar a última luta do dia. Foram lutas sensacionais. Essa de faixa preta foi muito, muito bacana. E agora vai ter, enfim, a eliminatória do Purple Games mesmo, que foi uniformizado, pra terminar aí. Show de bola. Essa luta aí, vai lutar lá em São Paulo agora. O campeão vai lutar o evento principal da Copa Pod lá em São Paulo. Pô, luta muito dura. Pedro é um adversário que surpreendeu minhas expectativas, mas graças a Deus consegui sair com a vitória. Não foi o desejado, que era a finalização. Mas vou estar me preparando muito mais forte para a próxima seletiva. E agora São Paulo, partiu São Paulo? Partiu São Paulo, sim. Preparar muito mais. Qual é a sua rede social para o pessoal te seguir? Gabriel Galvão BJJ. Ups. Valeu, Gabriel, nós. Parabéns. Evento concluído aqui hoje da Copa Pod, foi muito legal. Muito bacana mesmo, vou aproveitar essa luz. Foram lutas sensacionais, organização legal também. Parabéns ao Marcão, ao Bruno. E é legal muito de ver o jiu-jitsu evoluindo aqui no Nordeste. E os meninos vão lutar em janeiro, o evento grande da Copa Pod lá em São Paulo. Então fiquem espertos, são garotos que estão vindo aí com tudo. E no mais é isso, terminamos esse vlog aqui hoje diferente. Eu fiquei sentadinho, tô cansado. E agora eu vou descansar, que deu. Tem que voltar para Aracaju pra pegar o voo pra São Paulo. Nós! Nice.